Aí, galera, postar aqui mais uma dica aqui sobre o calço do motor do Honda Civic. Ele vai aqui preso na longarina e tem uma chapa que prende, essa chapinha aqui, ela prende o motor na longarina do carro. Como esse carro aqui, o bloco dele é de alumínio também, igual um que eu postei antes do Ford Focus. Aí ele, quando estoura, ele dá um barulho falso como se fosse na suspensão do carro. Aí o cliente fica doido, os mecânicos ficam doidos, não acha. Aí eu vou deixar essa dica aí para ajudar a galera. Aqui, ó, mostrar aqui. Hoje eu tenho uma ajuda aqui do meu auxiliar João. Aqui, ó, esse calço ele usa até óleo lá dentro dele. Aí ele estoura aqui, depois que ele estoura, aí como o motor é muito leve, você passa no buraco, ele pula aqui assim, ó. Ele fica pulando e batendo como se fosse a suspensão. Aí o mecânico fica doido e não acha o defeito. Aí posso dar essa dica aí para dar uma ajuda aí pra galera aí. Aí quem gostou aí, dá uma curtida lá no canal lá, dá um like básico. Cadastra, inscreve no canal lá e dá uma força pra nós. Valeu!